Terei que vendê-lo para a Carola por nada. Meu Deus, seu Alessandro, como o senhor vai... O que quer que eu faça, Maricruz? A sorte foi embora. O que eu posso fazer? Como assim? Vai se deixar vencer? O senhor não pode fazer isso. E tenho outra saída. Não percebeu como estou? Eu mal posso caminhar. Eu sufoco ao menor esforço. Estou nas últimas. Mas então, por favor, tenta descansar. Deixa que eu resolvo todos esses assuntos. Eu juro que não vou decepcionar o senhor, muito pelo contrário. Ai, menina teimosa, voluntariosa, ingênua. Não há nada a fazer, querida. Senta aí, senta aí. Escuta bem. O cassino da Ilha Dourada e eu estamos perdidos. Vou levar lá pra capital, você vai ver. Você é demais, Eduardo. Dá uma olhada só naqueles dois fofos. Ai, a gente tem que dar um jeito de conhecer eles. Eu gostei do da direita. Então não vai ter nenhum problema, amiga. Pois eu gostei do da esquerda. Se acabar aqui, a gente pode ir. Olha, esses caras não me parecem tão estranhos. Eu acho que já vi na piscina do hotel. Eu acho que a gente seria uma ótima companhia para eles. Ai, a não ser que eles sejam casados. Porque não vamos descobrir isso agora. Eu faço o que você disser, amiga. Eu imagino que seja o comandante que vai nos levar de avião para a capital. Será que estou certa? Vocês veem fantasmas onde não existem? Não são fantasmas, Alteza. Achamos sinceramente que já é a hora do senhor voltar ao Emirado. Como se atreve a me faltar com respeito dessa maneira, Mohammed? Mas tem que voltar, Alteza. Se casar e dar à sua pátria um herdeiro. E se eu não me casar? Se o Emir prefere viver viajando pelo exterior, deve abdicar em favor de seu irmão, o príncipe Ramsés. Ele sim ama sua pátria. O que está dizendo, infeliz? Sabe que posso mandar cortar sua cabeça? Então que cortem a de nós dois, Alteza. Mohammed! Que cortem a cabeça dos dois. Mas que se entenda que estamos zelando pelos interesses do seu emirado, Alteza. Ai, mas não fica assim. Pra que o ladrãozinho ia querer esse cheque? Ele só se enganou. Esse cheque é uma prova, Raíza. Prova de quê? De que a roleta não foi quebrada. Pra todo mundo ela foi. Enquanto esse cheque estiver desaparecido, não vai acontecer nada. Mas se chegar às mãos do Alessandro... E por que teria que chegar às mãos dele? Isso é o que eu digo pra me acalmar. Por que vai chegar às mãos do Alessandro? O ladrãozinho vai destruí-lo. É. O ladrãozinho é mais inteligente do que achávamos. E, além do mais, é um homem que está neste ambiente. Ele sabe tudo o que acontece com a gente. Quem pode ser? Quem? Está totalmente certo, mas por favor, sentem-se. Não, não, não. Estamos bem assim, obrigada. Bom, e já que vamos viajar com vocês, deixa eu me apresentar. Eu sou Doris, a filha do governador da Ilha Dourada. Muito prazer. E essa é a minha amiga Isabel. Olá. Muito prazer. E Oi. Esse é meu amigo, Eduardo Quiroga. Como vai? Oi. E eu sou Oi. Otávio Narvaez. Oi, muito prazer. Então, vocês vivem aqui? É, vivemos, mas gostamos de fazer compras na capital. E é claro, podíamos até voar no avião particular do meu pai, mas preferimos fazer como agora. Assim podemos conhecer mais gente. Que bom. Eu acho uma boa decisão. E também favorece a nossa linha aérea. Desculpa a pergunta, mas como eu não estou vendo nenhuma aliança, vocês têm algum compromisso? Não, não. Não, não, não. Nenhum. Não? Não? Então podíamos nos ver na capital ou quando vierem à Ilha Dourada de novo. Nós adoraríamos, só precisamos dos seus... O problema é que nosso voo está a ponto de sair e temos que correr para decolar. É verdade. Desculpem. É. Com licença. Com licença. Foi um prazer. Foi um prazer. Tchau. Ai, Isabel, eu posso garantir que em muito pouco tempo eu vou me tornar a namorada do Otávio. Amiga, eu não teria tantas ilusões. Conheço seu pai e sei que ele não vai permitir. Meu pai? Pois eu vou logo cuidar para que ele aceite o que eu quiser, como eu sempre faço. Isso é uma conspiração!
Sua Alteza nunca permaneceu fora do país por mais de um mês. E agora quanto tempo está aqui? E por causa de uma mulher. Cale-se, Hamad! Tenho que ir hoje mesmo, senhor. O que devo dizer? Ao seu irmão e aos demais governantes. Que o Emir Karim voltará quando tiver vontade. Senhor, a situação no Emirado é realmente grave. É preciso a sua presença para afastar o perigo. Sua Alteza pode ir e voltar, mas tem que ir agora. Estão me obrigando. Quem obriga são os interesses da pátria. Não siga o caminho de outros emires árabes. O mundo está mudando. Muito bem. Eu vou voltar. Mas ai de vocês se o que disseram não for verdade. A situação lá é muito mais grave do que o senhor imagina, Alteza. Muito mais. Não vai acontecer nada, Carola. Você quer é me animar. Não, não, realmente eu acredito nisso. O Alessandro vai vender pra você e vai sair definitivamente daqui. E quando fechar o negócio e for a dona de tudo, você vai proibir a entrada da Alessandra. Essa aí jamais vai entrar no meu cassino. Mas eu duvido que realmente não seja a filha do Alessandro. Tá vendo? Ninguém apareceu nem ligou. Ai, o senhor precisa descansar. Fica comigo. Vai lá pra casa, por favor. Não, não. Eu nunca peço nada, seu Alê. Não seja teimoso. Eu tô pedindo. Você que é teimosa, Mari Cruz. A qualquer momento liga um comprador ou chega. E o anúncio já saiu nos jornais. Uhum. Estamos há horas aqui e ninguém apareceu nem telefonou. O senhor já viu que no jornal estão falando do assalto. Quem vai querer fazer negócio com o cassino nesse momento? Me fala. Isso é verdade. Vá lá pra casa, seu Ali. Não, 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 Mari Cruz. Eu prefiro ficar aqui. Não, senhor. De maneira nenhuma. Isso eu não vou permitir. Meu dever é ficar perto da minha filha, mas também tenho que cuidar do senhor. Eu acho melhor a gente ir embora. Não, não vamos sair agora do aeroporto. Temos que esperar o Otávio e o Eduardo. Hein? E não vamos parecer oferecidas? Não, por quê? Se nem tivemos tempo de trocar número de telefone. Além do mais, precisamos nos despedir deles como duas meninas decentes que somos. Eles estão vindo aí. Olha elas aí. Ai, oi. Olha, estávamos esperando vocês. Queríamos nos despedir. Ah, é? Mas que amáveis. E quando vocês vão voltar? Nós não sabemos exatamente. Bom, é que também nos mandam para outras rotas e temos que obedecer. Pois então, eu vou ficar ligando sem parar para o hotel para saber. Claro, para ver se nós podemos nos encontrar. Foi um prazer conhecer vocês. Foi um prazer para nós dois, não foi, Otávio? Foi sim, claro. Bom, então, até a próxima. Tchau. Foi tchau. Um com licença, tá? Até logo. Tchauzinho. Eu acho que você exagerou com o Otávio. Ai, claro que não. Eu disse que você é namorada dele. E assim vai ser. Não se preocupe tanto comigo, Mari Cruz. Eu tenho que me preocupar. O senhor não entende que se passar mal aqui, sozinho, nesse quarto, o senhor pode morrer? Ah, tanto faz. É? Mesmo sabendo o quanto o senhor representa pra mim? Por isso você se passou por minha filha? Talvez tenha sentido falta de um pai a vida toda. Bem, eu também, com certeza, sinto falta da minha filha. No entanto, eu não sirvo para mais nada. Não diga isso. O senhor não vai morrer. Escreve o que eu estou dizendo. Eu tenho certeza que ainda vai aproveitar muitos anos de felicidade com a sua filha. Pobre de você, Mari Cruz. O quê? O senhor está com pena de mim? Não. Não é isso. Olha para mim, seu Alessandro Mendonça. Nesse momento, o senhor me considera muito pouca coisa. Não, não. É sim, o senhor acredita em muitas coisas que disseram e que não são verdadeiras. Mas eu juro que um dia o senhor ainda vai me respeitar. O senhor e todos os outros. Isso eu juro.
Pode entrar. O que você quer? Falar com a senhora. Do quê? Do roubo do cheque. Esse roubo não tem grande importância. Mas poderia levar o cassino à falência. Carola Canseco. A mim não engana. Eu sei que foi tudo uma combinação. Ou melhor dizendo, uma armação. Como se atreve? Sei que comprou esse homem para que seu plano fosse perfeito. Eu sei que foi tudo uma grande mentira. O seu avôzinho já está descansando. Finalmente consegui convencê-lo. Pobrezinho. Ainda tenho esperança de que alguém possa oferecer uma boa soma pelo cassino da Ilha Dourada. O seu avôzinho é uma pessoa muito boa, mas muito teimoso. E a Carola Canseco é uma trapaceira. Talvez seja porque o seu avô Alessandro tem uma alma muito boa. Ele ainda não aceita que está sendo enganado. Quando vai abrir os olhos para enxergar a realidade? Quando? Olha lá. Olha o seu avôzinho. Tá dormindo. É bem atiradinha essa menina. Até te beijou na boca. Ah, até parece, Eduardo. Mas foi flechada. Agora, a que eu gosto me despreza. Maricruz Olivares. Não, não falo dela. Claro que fala dela. Mesmo que seja inconscientemente. Ah, para de palhaçada. Seu subconsciente procura ardorosamente a Maricruz em todas as mulheres. Por isso persegue a do cassino, porque é parecida. A Maricruz não vai sair da sua cabeça até que encontre ela de novo e veja por si mesmo que ela não te pertence. É, nisso você tem toda a razão. Mas sabe de uma coisa, Eduardo? Me sinto responsável pelo que possa ter acontecido a Maricruz. Às vezes a imagino pobre, passando por privações. Servindo de casa em casa, suportando humilhações. Não gosto que maltratem meus filhos. Muito menos que uma estranha faça isso. Ai! Eita. E tudo por minha culpa. Eu já te disse, Otávio. Cada um tem seu destino marcado e não pode mudá-lo. A Maricruz tinha que te conhecer, tinha que se apaixonar por você. Tinha que ficar sozinha na vida, passar pelo que tem passado. Assim estava escrito. Não terei paz nem sossego até encontrar a Maricruz. E tentar reparar um pouco todo o mal que fiz. Você sabe que quebrar a banca não é nada do outro mundo. Sabe que isso acontece, não é? Não, claro que não, dona Carola. E sei o que procurava com tudo isso. Ah, e o que procurava? Que nenhuma pessoa desse 5 centavos sequer pelo cassino. O cassino da Ilha Dourada está arruinado. Bom, pelo menos aparentemente, não é? Eu também saio prejudicada. Não perca seu tempo querendo me convencer. Você foi descoberta. Tô com esse cheque nas minhas mãos. Mas está o portador. Será que vai servir como prova contra a Carola Canseco? Tem a assinatura dela, mas é suficiente? Desde que sirva para convencer meu pai? Ai, mas como vou explicar a ele que estou com esse cheque? Vou fazer uma oferta de compra pelo cassino. Quero ver qual vai ser a desculpa que a Carola Canseco vai me dar. Está se esquecendo dela. Tá falando da Mendonça? Essa mulher não vai botar os pés aqui. Isso é o que você pensa. No entanto, deixa eu te prevenir que ela vai ser mais dona do que você deste lugar. E que vai lamentar muito, Carola Canseco. Fora!
Eu já te ouvi dizer bastante idiotice. Vai se arrepender. Achei que era um empregado leal. Eu achei que era um amigo. Não. Simplesmente sou seu empregado. Mas cuidado para não me transformar em seu inimigo. Porque mesmo sendo mulher, serei implacável com você. Ai, mas eu não tenho dinheiro para oferecer pelo cassino. Seria uma mentira. E a Carola ia suspeitar logo em seguida. A joia. A joia que eu ganhei do Karim deve valer muito. Eu posso vender e com isso fazer uma oferta em dinheiro vivo pela compra do cassino. Simone, não sabe o prazer que me dá voltar a ver você. Venho em missão de paz e te trouxe essas lindas flores. Ai, muito obrigada, amiga. Que flores maravilhosas. Eu já vou colocar na água. Mas senta, por favor. Ah, sim, claro. Eu queria te dizer que chegou no momento certo. O que aconteceu? Tinha entendido que desde que me afastei de você, a Maricruz saiu da cidade e você não soube mais nada dela. Portanto, ela não pode te fazer mal. Não sabe o arrependimento que sinto. E exatamente por esses acontecimentos tão desagradáveis é que... Tô precisando tanto de você agora, amiga. O que mais aconteceu? É que as coisas aqui na fazenda se tornaram muito perigosas para mim. O ruim é que se eu tentar vender essa joia, você é obrigada a revelar sua procedência. Todo mundo vai pensar que é pagamento do Karim. Ninguém vai acreditar que o Emir me deu. Nem mesmo meu pai. Bom, e será que para todo mundo eu não passo de uma qualquer que trabalha no cassino? O seu Alessandro mesmo não duvidou da minha integridade? Vou vender a joia. E com o dinheiro da venda, vou fazer uma oferta para a compra do cassino. Pelo menos vou tentar. Antes contava com o apoio do Miguel, mas agora somos pouco menos que estranhos. Ele mal me cumprimentou. Não pude conversar com ele. Foi como se quisesse me evitar. Claro, porque deve imaginar que você vai perguntar o motivo dessa mudança. O porquê dessa indiferença e de todo o resto. Lúcia, não esqueça que eu não estava de acordo com você em muitas coisas. Mas tudo tinha se solucionado da melhor maneira. No entanto, me parece que a Maricruz deixou uma energia muito ruim nesta fazenda. Será, amiga? Bom, não duvide. E acho também que você cometeu muitos erros. Você vai ficar contra mim outra vez? Não, eu tenho olhos para ver e inteligência para raciocinar. Você não devia ter feito muita coisa que fez. Por favor, Simone. Se você veio aqui para me criticar, já pode sair por onde entrou. Calma, calma. Não é se exaltando que vai solucionar os problemas. Não guarde o cavalo, José Antônio. Eu vou voltar a sair. Ele voltou. Aproveita para falar com ele, tá? Boa tarde. Boa tarde. Em que posso servi-la? Pode me dizer qual é o valor desse colar? Estamos te esperando para comer, Miguel. A Ofélia já pode servir? Não, Simone. Melhor eu comer na cozinha. Eu estou todo sujo e suado. Bom, você lava o rosto, as mãos e assunto encerrado. Mas e a roupa? Bom, mas não... Não importa. Por acaso não veio do trabalho? Ah, aliás... Toma. Que isso? Não está vendo? É um cheque. Pela venda de uma das vacas. Eu sei que você gosta de dinheiro. Já começamos a ganhar. E olha só... A metade deste cheque é para meu irmão Otávio. Mas só de olhar se vê que é muito valioso. Eu não teria dinheiro suficiente para comprá-lo. Mas não pode me dizer quanto vale? Sinceramente, não é muito comum ver uma joia como esta. Acho que joias assim normalmente estão em mãos de príncipes, reis ou multimilionários. O que o senhor está tentando dizer?
Para vender essa joia, a senhora teria que apresentar os documentos de propriedade. Não, não, não. Eu não estou vendendo. Eu simplesmente quero saber quanto vale. Me dê um minuto, sim? Por que a metade para o Otávio? Você não acha que é muita coisa, Miguel? Muita coisa? Por quê? Tudo aqui é de nós dois, do Otávio e meu. Eu sei, mas você que trabalha. Eu vou dar ao meu irmão a metade. Calma, Lúcia. Bom, se deseja isso... É uma retribuição que nós devemos. Ou não está de acordo, Lúcia? Miguel, por favor, não tem que se comportar assim comigo. Eu guardo? É. Quando for à cidade, eu vou depositar no banco. Parece que está de mau humor, Miguel. Pode entrar. Alessandro? Senta, senta, Alessandro. Deixa eu te ajudar. Você está muito abatido. Senta, senta, por favor. Você está bem? É que eu fiz muito esforço. Ai, calma. Para vir. Mas não podia deixar de fazer isso. Temos que conversar sobre o cassino. Deve valer uma verdadeira fortuna. É uma joia legítima, antiga. Ele é todo com diamantes. E as esmeraldas são todas facetadas. Acho que é uma peça única. Tome. Guarde e guarde muito bem. Seria preferível que não a usasse, porque poderiam assaltá-la. Já sabe que o ladrãozinho anda por aí fazendo das suas. Não, não. Eu não vou usar. Mas não porque tenha medo que me assaltem. Muito obrigada, viu? Com de licença. Entendo como se sente, Alessandro. Eu estou arrasada. As pessoas pensam que tudo se tratou de uma grande jogada para desmoralizar o cassino. Você acredita nisso? Não quero acreditar. Mas sei como você é, Carola. Comigo você se comporta sempre bem. Mas por que teria que mudar quando mais precisa de mim? Tem razão. Mas terá que demonstrar sua lealdade. Combinado, Alessandro. Me diga o que quer, que eu faço qualquer coisa. O que quero é que me compre um cassino por uma quantia razoável. Está disposta?